agora estamos ainda no centro de Toronto e vamos para aquela torre ali. Vou ver a vista lá de cima, vou filmar isso tudo lá de cima, que deve ser fantástico essa vista lá de cima. Então aguardem. Infelizmente o passeio lá na torre, lá, olha, pois é, vai ficar para a próxima. Então, vai ficar para a próxima justamente por ser época de Pan-Americano, Para-Pan-Americano. Toronto está com muito turista, então a fila está gigantesca, uma fila enorme, todo mundo querendo, obviamente, ver essa vista maravilhosa do CN Tower. Só que eu não quero enfrentar fila num domingo lindo desse de sol. Eu tô mais é querendo passear em outros lugares. Então, pra você, ficou curioso, quer ver a vista da torre? Venha para Toronto e faça esse passeio que deve ser realmente maravilhoso, mas em outra época, porque nessa época sem chance. Eu não vou fazer fila.